Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Eu tô fazendo esse vídeo porque eu achei muito interessante. Eu conheci uma pessoa que queria fazer uma parceria comigo. Falou, Toguro, você já teve patrocínio de posto de gasolina? Eu falei, mano, nunca tive, né? Eu vim aqui pra negociar uma possível, um patrocínio ou uma parceria de gasolina. E eu saí daqui aprendendo um pouquinho sobre o que, gasolina, sobre posto de gasolina. Particularmente, eu achava que esse posto era um posto da adulterada, perto de casa, eu nunca abasteci nesse posto, né? Mas conhecendo o proprietário e conhecendo um pouquinho da história dele, eu não vou abastecer em nenhum outro lugar, mesmo não tendo a parceria. Porque ele me falou algumas coisas, né? Eu falei, mano, o posto não tem bandeira. Tipo assim, não tem bandeira não, não tem marketing. Eu falei, porra, tipo assim, não tem um letreiro grande. Aí eu perguntei, por que que não pode? Ele falou, porque não é bandeirada. Então existe uma, não é uma máfia, né? Mas existe uma lei que é pra você ter um logotipo grandão, você tem que ser ou BR ou outros postos de gasolina, né? Então vamos conhecer a história aí pra ele explicar melhor, né? Sabia que eu achava que todo dono de posto de gasolina era mafioso, mano? Tá bem, pai? Tô bem, e você, mano? Como é que você tá? Tô bem, graças a Deus, mano. Sabia porque eu nunca abasteci aqui, mano? Que eu achava que era adulterada a parada. Não, mas pô, aí você me explicou que... Como que é? Explica aí a... Você me explicou naquela sala ali antes de tá gravando, né? Então, o posto de gasolina hoje em dia, a imagem, a bandeira não quer dizer nada, né? Quem faz a coisa errada... Salve, pai! Salve. Galera ali, tá bem? Outra. Quem adultera é o dono do posto, então hoje em dia a marca não quer dizer nada, né? Então hoje eu faço um trabalho aqui com meus clientes, onde eu analiso o combustível na hora, faço o teste da quantidade na hora, e é aí que eu consigo fidelizar os meus clientes. Você tem um grupo no WhatsApp, 7 mil clientes, é isso? Tenho, grupo, todo mundo que abastece aqui, a gente faz um cadastro no WhatsApp, hoje a gente já está com 7 mil clientes cadastrados, onde eu sorteio toda sexta-feira, R$100 de abastecimento grátis aí para os clientes. Então se agora o cara quiser, dá pra fazer um teste com nós aí? Agora. Como é que faz o teste? Vamos lá. E é por lei que eu posso ir em qualquer posto de gasolina e pedir qualquer esse teste? Qualquer posto, aqui ó, o adesivo aqui ó. O artigo da portaria, ó, consumo do direito. Faz o teste de qualidade e de quantidade. Se o cara não fizer, eu posso chamar a polícia? Pode. Tem que fazer, ó, obrigado. Então, aço. Bom. Mas tem cara que adultera só no domingo, dá pra fazer um gambalacho nos caras? Tem. O pessoal que faz adulteração tem todo o esquema. Paga pra saber se a fiscalização vai no posto ou não. Então, você chegou no posto, pediu o teste, o cara gaguejou. Ah, o gerente vai fazer, não sei o que, esquece, mano. Tem que fazer na hora. E o caminhão é seu por quê, pai? Fala aí. Você tem um caminhão pra buscar a gasolina, eu tenho um caminhão pra garantir a qualidade do combustível. Então o caminhão sai da base, ele só sai com escolta, não vem sozinho. E aqui eu e meu pai descarregam um caminhão próprio pra garantir qualidade e honestidade. Porque antes o cara pode sair do caminhão lá, qual que acontecia? O caminhão pode sair da base, o próprio motorista jogar um pouco de água lá no lugar do etanol e vender aquela quantidade de etanol que ele tirou do caminhão. Então você vem aqui, vai descarregar, você acha que você está descarregando o combustível na qualidade certa e não está. Está com água. Vamos lá fazer o teste? É rápido o teste? É rápido. Fernando, fazer o teste da gasolina, por favor. E ele tem uma puta história, né? Ele teve um acidente de carro, né? E... ele ficou com a sequela, né? E eu, papo vai, papo vem, eu perguntei, né? O que a vida dele mudou depois do acidente. Tava falando pra galera, né? Que sua vida mudou depois do acidente. Você teve um acidente, ele sempre gostou de carro turbo, carro de veloz, e teve um acidente no Celtinha, é isso? Há 11 anos atrás eu sofri um acidente num Peugeot 1.0. Carro totalmente original. É as consequências da vida, cara. Já... mudou sua vida depois disso? Muito. Você tem cara que é um cara meio baladeiro, pai. Sempre fui, mas não foi na balada, não foi nada. Foi num passeio normal. Sofri um acidente, quebrei o pescoço. E aí eu fiquei na cadeira de roda. Você quebrou o pescoço? Quebrei o pescoço, faz cato. E tem história pra contar, né? Tem, o que você aprendeu da vida, pai? Porque hoje eu acho que você tem aprendizado. Você pode ensinar muita gente que tá vindo e me ensinar também. Sim, a gente tem que dar valor às pequenas coisas. Eu sempre ouço você falar para dar valor à família, à mãe, isso daí me marcou muito, assim, sabe por quê, Togo? As únicas pessoas que ficaram do meu lado depois que aconteceu isso foi minha mãe, meu pai e minha irmã. O resto, eu tinha um monte de colega. Sobrou dois amigos e minha família. Foi onde me ajudou, onde me deu estrutura para mim estar aqui hoje. Então, pai, eu vim aqui para... falei, não iniciei o vídeo ali, vim ali pra falar de um negócio, isso acabou virando um motivador na minha vida, fez eu aprender um pouquinho de posto de gasolina, né?
aqui e mostrou pra galera um pouquinho de lição de vida. É isso aí, não pode parar. Tá, Posto de Gasolina tem Instagram, obviamente, ou não? Tem. Se não tiver, não faz agora, né? Arroba Rede JFD. Por que FD? João, Felipe e Daniele. João, meu pai, Felipe sou eu e minha irmã é Daniele. Aí cê, sua família começou essa semana no Posto de Gasolina. Rapaziada, conhecendo nós lá. Você tem uma semana de posto? É, uma. Só tem 37 anos. 37 eu nasci aqui dentro. Você nasceu já? Já nasci aprendendo. Eu sempre falei, mano, quem tem posto de gasolina ou é. Acabou a. É que minha câmera. Jogaram o pó na minha câmera, quebrou minha câmera, acredito, de trabalho. Então, tinha acabado a bateria, pai. Ainda bem que eu saí com a câmera aí. Falei, ou o cara, quem tem posto de gasolina é diferente, né, cara? Tem que. Pô, é 30 anos de ramo então? 37, mano. Meu pai começou com 30 anos, eu tô com 37, eu já... Você nasceu num posto, já então. Já nasci aqui dentro. E a gasolina pega do normal, da... Pra fazer o teste? É. Pega da bomba, da onde o carro abastece. Vai, Fê, vamos fazer. Aqui são 90. Seu teste de qualidade, é isso? Teste de qualidade. Aqui é o Fernando, nosso colaborador. Aqui que nós fazemos, nós mostramos ao nosso cliente a qualidade do combustível da gasolina e do etanol. E aqui a quantidade. O que eu vou mostrar para vocês aqui agora é a qualidade. A NP exige o quê? Vai fazendo e vai falando. 26,5 a 28,5 de etanol na gasolina. Isso é gasosa? Isso, é gasolina. Então a gente vai colocar 50% aqui de gasolina. Colocou 50%. Tá. Agora a gente vai colocar 50% de água. Água. Aonde vai fazer? Porque etanol se mistura. Aqui tem etanol. Só que a gente não consegue ver. Você jogando a água, ela vai se separar da gasolina e vai mostrar pra gente porcentagem de etanol na gasolina. E quanto tem que ter? De 26% a 28%. Pode ver que ela já vai separando, ó. É automático. E como ela é mais densa, ela fica mais no fundo, ela é mais pesada, a água e o etanol. Agora eu chacoalho. E você faz teste com frequência, pai? Os caras vêm aí? A gente sempre tá fazendo. Os clientes que perto também fazem. E aqui faz sem frescura, né, pai? Sem frescura, faz na hora. Não tem essa de esperar a dona, de esperar a gerente. Qualquer hora a gente faz. Coloca aqui. Então o teste é assim, ó. Colocou 50% de gasolina e 50% de água. A gente faz a conta aqui, ó. 10, 11, 12, 13. Por quê? Aqui é a quantidade de etanol na gasolina. Como a gente colocou dois produtos, você faz 13 vezes 2. Dois produtos. 13 vezes 2, 26%. Essa gasolina tem 26% de etanol. Então tá na lei. Tá na lei. A lei, ela é 27%. Então é um a menos ou um a mais. Então ela tem até menos quantidade de etanol na gasolina. Então, galera, vai dar pra abastecer o Camaro aí, pra Golzinha? Com certeza. São dois poços, né, galera? Tem outro poço aqui na região também. Eu vou deixar um endereço aqui, não precisa falar, senão a galera esquece. Vou deixar o Instagram também. Tem algum número do WhatsApp pra galera tirar dúvida, alguma coisa? Dá pra ser ponto de troca aqui também, de alimento? Com certeza, vamos fazer agora. Fazer agora, então a gente vai trocar adesivo, coqueteleira por alimento, né? Então você já vem, abastece. E eu vou ver se a cada R$50 que você abastece, você ganha coqueteleira nossa. Eu vou ver qual parceria eu fecho aqui pra gente fidelizar essa parte aí. Então tamo junto, pai? Tamo junto. Tem Instagram também, você? Tenho, Felipe Tintori Pacheco. Eu vou deixar aí também. O que você falou ali? Quer fazer o teste da quantidade, que é onde o pessoal tá roubando mais. Os caras roubam na... Ao invés... Então aqui fechou, deu certo? Aqui deu certo já. Pensamos aqui. O grande roubo que os caras estão fazendo é na quantidade. Então você abastece 20 litros, leva 18, leva 19. E como é que eu sei que tem 20 litros lá? Eu vou fazer o teste no aferidor. É um aparelho do Inmetro, né, aferido pelo Inmetro, aonde o que tá marcado na bomba tem que estar marcado no aparelho. Se você pedir o teste na hora, ó, eu quero fazer o teste de quantidade na hora, antes de abastecer, o cara gaguejar, meu amigo. Sai fora.
Sai fora que tem esquema. Esse é o maior esquema porque no botãozinho ele desliga. Então, galera, eu aprendi muito sobre posto de gasolina. Normalmente, só vou pôr no BR. Mas quem faz a transação não é o BR. É o posto, não tem como controlar. BR, Piranga, Shell, eles não têm condições de controlar nada. Então o dono do posto dentro da hora, faz o que ele quiser. Olha, mas sair daqui. Dá pra pôr aqui, pai, Camaro? Esses carros grandão aí, precisa pôr aditivado ou normal mesmo? Gasolina normal serve do mesmo jeito. Toma. Ó, rapaziada. Mais um ali. Bora pôr pro normal ali então, ou abastecer ali, faz. Mano, aprendi muito sobre gasolina, velho. Faz ideia. Se você tá abastecendo um posto, deixa eu ficar. Eu, particularmente, esse posto é perto de casa até. Eu não abasteci aqui, velho. Eu juro pra você que eu não abastecia porque... Ah, não tem nada, vou passar batido, né? Mas depois que eu aprendi... Mano, eu vim ali pra falar de negócios, né? Queria fazer a parceria. Acabei virando um aprendiz de posto. Vamos ver se o Camarão... Vamos encher a gasolina aí agora. Como que é esse teste aí, pai? Então, esse aqui é um aferidor. É um aparelho que todo posto é obrigado a ter. Ele é aferido pelo Inmetro. Tem um lacre ali, ó, certinho do Inmetro. Aonde a gente vai... colocar 20 litros e ele tem que mostrar ali na seta certinho os 20 litros. Mostra que não tem nada dentro do aferidor. Isso aqui é obrigatório. Se eu quiser, qualquer ele tem que fazer na hora. Tem que fazer na hora. Se não fizer, eu chamo a polícia. Vou te chamar. Então ele virou pra mostrar que não tem combustível nenhum. Pode virar. Não tem nada. Esse vídeo vai dar repercussão, sabia disso? Vai dar, porque, mano, eu particular. Eu não abasteci aqui, mano. Como muitas pessoas não abastecem aqui, você entendeu? Sim, sim. Então, vai colocar 20 litros ali na bolsa. Gasolina, né? Gasolina, 20 litros. E aí a gente vai colocar 20 litros aí, vai mostrar pra vocês que marca os 20 litros. Pode pôr. Então, ó, aqui é o aferidor, né? Olha lá a bomba lá, 20 litros certinho, ó. E aqui tem que marcar 20 litros, é isso? É. Então, aqui a gente também tem uma tolerância. 60 a menos ou 60 a mais. Aqui tá marcando 20 a menos. Tá dentro da especificação. Porque ela é uma bomba, ela é mecânica. Ela pode dar uma variada. Então esse teste aqui... Teste da quantidade. Os dois é obrigatório fazer na hora? Todos os postos. Não tem hora pra fazer, 24 horas? 24 horas. Cara, vou tentar meter o louco ali no posto ali pra ver se os caras fazem esse teste aí. É isso aí, pai. Dá pra encher o tanque aí? Dá, enche por favor aí, Fernando. Gasolina. Pode? Deu 200, pai. Então é isso, galera. Mano, aprendi muito aí, não é? Não foi nem pra fazer um merchan realmente. Mas é porque eu particularmente, quando falou no golzinho, eu sempre abastecia num lugar só. Porque o golzinho, pá. O Camaro tava com essas frescuras aí, mas, mano, tava gastando demais, mano. Tinha a gasolina lá que era 6, 7 pontos. E aí uma pessoa falou, mano, mete gasolina normal mesmo, que às vezes essa gasolina aí os caras metem doideira. E aí, pai? Olha lá. Bebê. Tá bem, pai? E aí? Como é que você tá? E o barulho do Camaro? E aí, gostou? Ah, gostei, mano. Pensei que você ia achar forte. Ah, gostei. Na realidade, os caras acharam, mas eu gostei. Buga o sistema, né? Diferente, né? E no cliente ele conseguiria deixar mais forte, mais fraco? Ah, se o cliente fala, mano, tá muito forte. Aí você conseguiria adaptar alguma coisinha? Já. Ah, tá muito fraco. Mas tira a coisinha. Caralho, pai. Foi alguém lá fazer algum carrão lá? Ainda não. Tô fazendo uns tampos lá, mas não igual do inox, né? É. Até porque o bagulho é tudo inox, galera. E bebe mais, né? Porque você fica acelerando. Bebe, né? Você pisa pra caralho, tá indo adiante. Então é isso, galera. Até o... Pai, você já abasteceu nesse porto aqui? Nunca. Por quê? Vamos falar. Ah, não sei. Não conheço a bandeira, né? Tá vendo, mano? Tá vendo, velho? É isso. Eu não abasteci aqui também, não. Você abasteceu? Eu abasteci. Deu ruim? Não sei. Você já ligou já? Pera aí, deixa eu só falar um negócio. Você tá vendo, mano? Pai, ele meu vizinho, não abastecia aqui também não, pai. Ah, não? Não, é, falou que era ruim, você entendeu, mano, a lógica? E você, tipo, perdeu um cliente a vida inteira porque os caras acharam que era ruim. É, porque não tem a marca. Não, ele falou logo, não tem bandeira.
Fala aqui na frente dele, vai lá. Conhece, né? Você entendeu, pai? E você sabe que hoje tem a bandeira tradicional? Sei. Sei também, pô. Que é a do Tero do Poço, é isso mesmo, tô ligado. É, beleza? Hora. Isso aí é o Ruidão Escapamento ali na Boturu. Foi ele que fez o escapamento do... Ah, legal, eu vejo nos vídeos lá. Da hora. Dá pra ver o escapamento bom ali? Opa! Já. Vambora. A marca é sua ali, pai? Caralho, Range Rover é um sonho, mano. É um sonho. Sonhão. Tem uma novidade pra falar pra vocês aí. Eu vou vender o Camaro. Vai ser um vídeo específico aí, porque eu vou comprar um carro do dia a dia. Vai ser um vídeo específico, acho que entre hoje e amanhã sai esse vídeo, falando que eu vou vender o Camaro. Então acompanha aí, tamo junto. Fideliza, é nóis. O que é isso aqui? Isso aqui é uma amostra testemunha. Então vem a nota fiscal junto com o caminhão. Cada compartimento do caminhão vem uma amostra testemunha, onde eu tenho que armazenar dentro do posto. Se vier uma fiscalização, ela colhe a amostra lá da boca e eu tenho a amostra testemunha. Vai comprovar o que tem lá no tanque é o que veio no caminhão. Então todo posto é obrigado a ter. Toda a carga que vem do caminhão é obrigado a ter. É novidade, né? Sim. Então é isso, galera. Vou deixar o endereço. São dois postos com a mesma tecnologia, a mesma honestidade. Mesmo sistema de trabalho. Ah, tudo certo. Só uma coisa que eu falei pra ele mudar. Esse logo, o que vocês acham? Rede JFD Amador Bueno. Sei lá, vamos ver, né, pai? Vamos. Tamo junto.